nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Aqui tá falando a Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom dia! Tá, acabei de acordar, passei a madrugada pensando e eu queria já acordar e gravar esse vlog logo pra trocar uma ideia com vocês, beleza pessoal? Pois é, estamos de férias ainda, que gostoso, gente! Melhor fase da vida, né? Férias da escola. E eu queria falar um pouco com vocês sobre aqui a programação do canal. Como vocês sabem, estou postando aí 6 vídeos por dia. Não sei se você não sabe ainda, fique sabendo agora. É um vídeo às 11, um às 13, um às 15, um às 17, um às 19 e um às 21 horas. Isso mesmo, são 6 vídeos por dia. Dá um trabalho desgraçado fazer, dá sim, mas é gostoso. Por que eu gosto de fazer muito vídeo? Eu gosto de dar variedade de conteúdo pra vocês. Se eu for fazer 2 vídeos num dia, eu preciso pensar bastante no que eu vou fazer, eu preciso editar bastante, uma delícia também, o resultado fica muito bom. Esses dois vídeos vão ter mais views, do que os 6 que eu tô lançando, mas eu vou limitar um pouco o meu conteúdo, quer dizer, deixa de ter o conteúdo, né? Então deixa às vezes de ter um tutorial, ou a experiência de dirigir um carro no Forza, ou dicas de como fazer alguma coisa, e vira muito mais humor e talvez até trabalho da minha imagem. Quando você opta por fazer muitos vídeos, você opta por reduzir o número de visualizações por vídeo. Sim, porque as pessoas cansam de te ver um pouco. E você opta por colocar mais conteúdo e por ter um pouquinho mais de liberdade de criação também. Então, se eu postar um vídeo por dia, ou 2 vídeos por dia, e eu postar algo diferente do que muitas pessoas esperam, as pessoas não vão gostar. Então, postar muitos vídeos facilita muito por causa disso, né? Então eu tenho mais liberdade de criação, posso postar mais jogos e isso me dá uma autonomia gostosa de trabalhar. E eu acho que combina bastante com o estilo do canal, com o estilo que eu sempre tive aqui no canal. E às vezes é necessário diminuir, por exemplo, quando eu fui pra Los Angeles, 2 vídeos por dia era suficiente pra mostrar toda a cobertura, pra mostrar tudo que eu queria, mas não era... E porra, era suficiente de visualizações e tal, então assim... É diferente, é uma experiência completamente diferente de você postar poucos vídeos e muitos vídeos, ok? Eu gosto de postar muitos vídeos porque eu gosto de jogar muitos jogos, porque eu gosto de ter muita experiência, porque eu gosto de trazer tutoriais. Eu gosto de trazer vídeo ensinando coisas, eu gosto de trazer vídeo com experiência diferente, sem me preocupar muito com o número de visualizações que isso vai dar. Como assim? Eu não quero saber se o vídeo vai dar 15 mil visualizações ou 30 mil visualizações, mas eu quero trazer... O vídeo testando o Mustang no Forza, entendeu? Eu sei que eu vou atingir poucas pessoas, mas eu vou atingir umas pessoas que vão gostar daquilo e eu posso fazer uma experiência mais completa. Ok? Isso é o motivo de eu trazer muitos vídeos por dia e eu acho que completa melhor o dia de vocês, pra quem gosta de me acompanhar, pra quem gosta de muitos jogos e tal. Eu acho que tá uma preenchida legal na rotina diária de vídeos de vocês, ok? Este é o primeiro ponto a se falar. O que que acontece? Ainda assim, o feedback importa. Eu não posso postar algo que não dê visualização. Por quê? Como que o YouTube funciona? O YouTube, você assistiu um vídeo meu, aí você deu like, aí você se inscreveu no canal. Aí o YouTube vai falar, porra, esse rapaz gostou do vídeo do Patife. Então vamos mandar mais vídeo, YouTube, tá? Vamos mandar mais vídeo pra esse cara aí, ó. Os vídeos vão começar a aparecer na sua timeline, você vai assistir. Aí uma hora eu vou lá e gravo um vídeo. Aí você olha e fala, puta, não quero assistir vídeo de Forza hoje. Aí você não assiste. Aí o YouTube vai falar, opa, esse rapaz deixou de gostar, né, não gosta mais. Então vamos dar vídeo de outro cara pra ele. Então o feedback no vídeo é muito importante. Postar um vídeo que poucas pessoas assistem é importante. Infelizmente, feedback importa e a gente precisa ter números, eu preciso acertar o número de visualizações dos meus vídeos. Eu não preciso ter 40 mil views por todos os vídeos. Eu não espero que um vídeo de Forza tenha o mesmo número de visualizações que um vídeo de GTA. Não espero. GTA é um jogo que dá muita visualização. Eu não espero postar Forza e ter tantas visualizações quanto eu tenho no GTA. Tá? Mas eu também não posso ter tão poucas visualizações como, por exemplo, eu tive no Heroes of the Storm de ontem. Então, eu não vou trazer mais Heroes of the Storm. E, na verdade, eu vou esperar uma semana pra ver se por algum motivo isso cai na busca, alguma coisa assim. A princípio, não vou trazer mais vídeos de Heroes of the Storm, que é o MOBA que eu quero jogar atualmente. Eu jogo LOL também, eu já joguei, tentei jogar Dota, não consegui aprender, mas achei bacana. Eu joguei Chaos Online, eu joguei Heavy Metal Machines, eu já joguei muito MOBAs. Hoje o MOBA que eu tô jogando é o Heroes of the Storm, e eu tô gostando pra caralho, mas eu não vou trazer vídeo, tá? Vou continuar jogando apenas por
lazer, beleza? Isso vai acontecer frequentemente, algumas séries eu vou colocar vídeo e não vou trazer mais por causa de feedback, mas sempre que acontecer eu trago um vlog assim explicando, tá? Mas isso é só pra explicar pra vocês que assim, não é, ah porra, eu só posto vídeo que dá view, não. Eu posto o que eu quero gravar, o que eu gosto de gravar e o que eu acho que realmente vai trazer uma experiência completa pra vocês. Mas quando o vídeo tem um feedback muito baixo, que nem foi o do Heroes of the Storm de ontem, isso pode de uma certa maneira me prejudicar. Prejudicar o meu trabalho, prejudicar o canal. E isso eu não quero fazer, tá? Acaba que o número de visualizações que eu tive no Heroes of the Storm foi muito baixo. Então eu não posso me dar ao luxo de trazer o Heroes of the Storm porque eu gosto e tal. Mas não no YouTube. Isso quer dizer que eu posso trazer live. Então eu já estou arrumando a minha rotina para trazer lives, principalmente de Heroes of the Storm e de Hearthstone, que são jogos que não se adaptam muito bem ao YouTube, a não ser que seja um tutorial, mas olhe lá também. Então as lives vão voltar. Se você não segue ainda, twitch.tv/opatife, o link tá sempre aí na descrição, vou deixar ele no topo hoje para vocês verem. Se inscrevam lá. Eu não sei se essa semana, mas eu espero que ainda esse mês eu consiga voltar a ter lives. Beleza? É isso aí, só porque antes de vocês perguntem, esse vídeo que eu estou assistindo aqui no fundo é do Easy Nobre e é um vídeo do caralho, eu acho que é o penúltimo vídeo que ele fez, vale a pena vocês assistir. Mas é isso aí, pessoal, só queria esclarecer isso, principalmente pra quem gostou do vídeo Heroes of the Storm. Não deve mais ter vídeo de Heroes of the Storm aqui no canal, por esse motivo que eu falei. É como eu falei, a gente não posta os negócios, ah, isso vai dar view, isso não vai dar view, não. Mas eu preciso calcular bem o que eu vou postar. Principalmente postando muito vídeo por dia, porque isso pode prejudicar o meu canal e prejudicar o retorno que as pessoas vão ter dos vídeos e tal. Então eu realmente não posso arriscar postar um vídeo que o feedback não seja tão positivo, beleza? Parece pouco se você for olhar o número de views, tipo todos os vídeos, vai aparecer muito pouca gente. Mas é gente pra caralho, e a gente que consegue ir lá e me chamar, cadê o Storm? Infelizmente não vai ter mais como continuar com essa série, pelo menos não por enquanto. Eu vou dar uma semana, vou ver se por acaso cai numa busca, sei lá, se às vezes pegam mais um público no canal, porque meu canal tem vários públicos. E eu tô procurando uma série pra substituir, então deixem sugestões, beleza? É isso aí, pessoal, você gostou do vídeo? Não deixa, aliás, não esquece o joinha, o favorito, se inscrever no canal para muito mais conteúdo. Como vocês sabem, é diferente, tem o vlog que eu gravo lá, que é o vlog sério, notícia e tal, e tem os vlogs que eu gravo aqui na frente da janela, que é o bate-papo, o papo reto, é a parceria, é a patifaria entrando em contato. Então é isso aí, pessoal, muito obrigado, abraço do Patof, até a próxima e valeu!